se pode ir água a correr, mas não tenho grande tempo para estar aqui a procurar. Parece um corral de porcos.
Só se os gajos ali a pisar de troço contínuo na estrada com um raio. É o que mais se ouve. Não se ouve aqui um pássaro, não se ouve aqui um animal, não se ouve aqui nada. Só aquilo. Que é... Os gajos a pisar de troço que está na berma. Isto. Se tivesse sido a outra câmara, ouvia-se. Eles pisarem o traço. Com esta não. A próxima eu vou trazer a outra. Fica prometido. Se me apanho em casa até penso que é mentira. Para contar as peripécias que fiz. Fónix. Eles vão se mijar a rir.